A diretoria do Cruzeiro e o técnico Luiz Felipe Scolari decidiram, em consenso, terminar a segunda passagem do profissional pelo clube. Nas últimas semanas, Filipão demonstrou insatisfação com as dificuldades financeiras da equipe, que está com os salários atrasados e não tem dinheiro para reforçar o elenco para a disputa da Série B da próxima temporada. Partiu do treinador gaúcho a decisão de conversar com o presidente Sérgio Santos Rodrigues e encerrar sua trajetória à frente do clube. Esta foi a segunda passagem de Filipão pela Toca da Raposa 2. Ele chegou ao Cruzeiro em outubro do ano passado, no pior momento do time na Série B. Naquele momento, a Raposa estava em penúltimo lugar, com 16 pontos. Ao todo, ele comandou o time em 21 partidas, com 9 vitórias, 8 empates e 4 derrotas. Scolari conseguiu manter o time celeste na segunda divisão. Considerando as duas passagens, Luiz Felipe Scolari dirigiu o Cruzeiro em 96 partidas, obtendo 49 vitórias, 31 empates e 16 derrotas. Em uma carta, Filipão desejou sorte ao clube. Na última rodada da Série B, o Cruzeiro será comandado pelo auxiliar técnico Célio Lúcio. A Raposa enfrentará o Paraná nesta sexta-feira, às 21h30, no estádio Dorival de Brito, em Curitiba.